5 coisas que vão acontecer na Copa do Mundo de Futebol 2022. 1. Calor. Bem, amigos da Rede Globo, estamos voltando agora na Copa de 2022. Os jogadores estão sofrendo com muito calor. Mas o que é isso? Parece que o Brasil segue firme. Como é que pode, hein? É que esses jogadores estão treinados no calor de tanto jogar no Rio de Janeiro. 2. Mascote. Alguém me socorre, por favor. Calma, galera. É só o Laib, o mascote escolhido pelo Catar. 3. Adulto Ney. Já faz bastante tempo que eu não passo por isso. Está na hora de brilhar. É a hora. Ai, ele me empurrou. Ai, eu não vou conseguir participar mais. Eu tô com tanta dor. 4. A vingança do 7-1. É hoje, galera. Finalmente vamos nos vingar do 7-1. 90 minutos depois. É gol da Alemanha. E assim termina o jogo. 21-0. 5. Figurinhas. Aí, parado, todos vocês. Calma, senhor, eu te passo todo o dinheiro. Dinheiro? Que mané é dinheiro o quê? Ó, passa logo todos os rótulos de coca aí desse lugar. O que foi, Breno? Por que você está infeliz? Estão suspeitando que minha esposa está me traindo com o Carlão, o personal trainer dela. Eu estou de tocaia pra ver se eu pego os dois em flagrante. Sabe o que eu acho que ia te animar agora? Um 3-8 carregado até os dentes? Muito melhor que isso. Já conhece o app OneFootball? O melhor aplicativo de futebol. Você pode assistir todos os jogos da Bundesliga ao vivo de graça, ao lado de diversas outras ligas que são transmitidas todos os dias, como Polônia, Dinamarca, Japão, entre outras. Mas e o meu Brasileirão? Você pode assistir os melhores momentos do Brasileirão, Série A e B, em primeira mão e em alta qualidade no OneFootball, disponível 5 minutos após o término da partida. Fora que você não perde nenhuma notícia, escalação, jogos em tempo real e agora os melhores momentos para rever ou assistir os gols de cada jogo. No OneFootball também tem campeonatos internacionais como Champions League e campeonatos europeus. Caramba, eu vou baixar agora! E o OneFootball tá com uma parceria muito forte com o Casimiro. Você pode assistir reacts dos jogos transmitidos ao vivo pelo Casimiro de qualquer lugar pelo app do OneFootball via pay-per-view. Sou muito fã do Casimiro! Meteu essa? Baixe grátis agora para iOS e Android utilizando o link que está na descrição desse vídeo.